太痛，真是痛！看过去的，看过去的，看你，当上 DJ 的，我这心脏muito calmo, muito tranquilo. 210 é só pra começar, filha! Que delícia, meu Deus! Do caralho, porra! Muito louco! Confesso pra vocês que antes, né? Primeira vez que ela foi minha, eu nunca cheguei nos 200, galera. O máximo que eu dei foi 180, 180, 190, por aí. Não cheguei aos 200. Então agora dava, hein? Agora dava, hein? E aí? Muito estranho, vamos na manhã, tá bom. Obrigado, meu Deus. Valeu, galera. Abração, valeu.